Vai entrar na cabeça, só isso aqui, vai. Só isso aqui, tá isso. Vai lá, vai. Só isso aqui, vai de fundo, vai para. Vai, tudo isso aqui, tá isso. Vai. Oh! Vai, toque só. Ah, tu vou atrás, tu cruzou. A ti, hoje tem algum gol. Tem que ver com o gol. Olha, irmão. Tem que ver com o gol. Dá só, vai. Eu quero ver a mãe. Aí eles estavam com o peixe. Opa, lá. Ah, massa, pode ser. Nenhum plus de moro de pedra. Nossa, é. Isso é o quê, velho? Tinha o Colin, velho. Ai, bicho. É.